Salve, salve pessoal, beleza? Como é que vocês estão? Bom, hoje estou aqui entrevistando o Maurício Takiguchi, falei certo? Isso. Oh, então, beleza. Maurício, ele é um artista, né? É desenhista, pintor... De belas artes. De belas artes. É, ou pintor realista. Ah, beleza. E aí nós vamos começar aqui um bate-papo com ele para poder conhecer um pouco mais, né, dessa história dele em relação à arte. E nós estamos aqui no ateliê dele para poder também conhecer um pouquinho das suas obras. Maurício... Vou falar com você aqui, prazer, tá bom, meu querido? Vamos lá. Quando começou o seu interesse pela arte e o quanto essa relação foi essencial para buscar o seu caminho na pintura realista? Então, comecei contato quando tinha 13 para 14 anos, né? Fiz aula, tive a sorte, né? O privilégio de ter um pintor acadêmico formado na França, bem perto da minha casa. Aí na época eu não queria fazer, meu irmão que me empurrou. Mas lá que eu tive o primeiro contato, né? Aí sim com a arte acadêmica. E foi um privilégio porque assim, ele me ensinou muito a respeitar, né, os mestres, o estudo, a pesquisa, né? E aí ele tinha uma paixão pela pintura tradicional, né? Então foi assim que começou. Você já rascunhava lá, fazia alguns esboços, alguns desenhos, aquelas coisas de criança, né? É, coisa de criança. Então, aliás, assim, o que eu fazia não tinha nada a ver com belas artes, era desenho de memória, super-herói, coisa do tipo, né? Bem coisa de criança mesmo, né? Desenho mais do tipo infantil, né? Mas fazia mais de memória, lá era mais sistema de observação, né? Medindo, né? Proporção, o ângulo das linhas, buscar forma, então foi esse o primeiro contato. E o importante é que lá já começou essa transição para algo mais técnico, né? Mais estruturado. A partir dali que começou o contato e a paixão. A família incentivava? Tipo, dava... Ah, sim. Sim. Sempre apoiou bastante, né? Mas aquele cuidado e preocupação de todos os pais, né? De não querer que trabalhasse com isso, né? E para piorar, fiz faculdade de ciências sociais, né? Então, na época, fiz ciências sociais e eu tive que escolher, né? E na hora que a coisa apertou, né? Que acabei engravidando a minha namorada, tinha que optar, falei, não, o caminho para mim menos medíocre seria de pintura. Né? E durante esse processo de você se reconhecer artista, foi em que momento? Quando você, olha, agora eu me reconheço como artista. É que para falar a verdade, tem essa preocupação inicial de querer ser artista, querer se firmar, querer se autoafirmar, ter um seu espaço, um lugar que é legítimo. Mas, para falar a verdade, assim, acho que o meu viés nunca foi tanto esse de querer ser artista, porque o viés hoje do ser artista é, de certa forma, querer um certo prestígio, status social enquanto posição, né? De ser diferenciado, dotado de certo talento, dom, etc. Para mim, acho que para mim o mais importante era ser pintor. Tá? Acho que, então, ser pintor é aquele que executa a pintura. Pratica pintura, o seu ofício e tal. Agora, daí para ser um belo pintor, um ótimo pintor, são outros 500. Né? Outras etapas. É, ser artista, então, lá atrás eu queria ser mestre, né? Sei lá, uns 10, 15 anos atrás, minha preocupação era essa, mas aí eu reparei, constatei que o peso era muito gigante. Né? Então, o peso era muito grande, a cobrança é muito grande, e eu sou um cara muito crítico. Então, a solução que eu encontrei foi de dar o meu melhor, me dedicar ao ofício, e aí muda o parâmetro, né? Porque a partir do momento que você busca o lugar de mestre, né? No fundo tem uma também a questão da posição, né? E eu acho que o melhor parâmetro é dar o melhor de si, o melhor que pode, com faltas e tudo, deficiências, vícios e tal, e aprender a administrar. Então, tem algo do caminho do mestre, né? De buscar o autoaperfeiçoamento, lidar com as decepções, com os limites, saber que é um ser faltante, né? E aceitar o desafio, o obstáculo, né? Mas abrindo mão de toda essa pretensão, né? Então, qual é o limite? O limite é quando você morre. Morreu, esse é o limite que você tem. Então, minha maior preocupação é de não ficar frustrado, não tendo dado o meu melhor, acho que é. Então, se eu for um pintor medíocre, paciência. Fazer. Isso foi uma coisa bem interessante, que é o limite, né? Quando você morre, ali encerrou seu limite. E
Então nós podemos dizer que toda essa condição sua que você chegou hoje, também pode ser que quando atingir o seu limite, que é a morte, você também vai deixar seu legado. É, poderia se dizer que sim, mas o problema todo é o seguinte: numa sociedade pós-moderna, sociedade contemporânea, né, aí tem um aspecto bem típico do Brasil, que é um país antirrealista, antitradicional, pelo menos a sua elite cultural, vai. Então a sua elite cultural ela é antitradicional, antirrealista, né, ela tem uma péssima relação com o legado. Então, assim, existe um limite também que é do tipo cultural, né? Que tem a ver com o nosso padrão cultural. Tá? Então, sabendo disso, eu também estou deixando de lado a ideia de legado, entendeu? Assim, o que eu posso pensar e fazer é dar o meu melhor, tentar comunicar, né, aquilo que eu vejo, que eu sinto, as minhas experiências, meus insights. De certa forma também implica colocar na tela os meus limites, minhas deficiências, tudo aquilo que eu não vejo, que também está escrito lá, e acabou, não tem muito o que fazer. Explica para mim aí, ou para nós, né, o seu processo artístico e qual é a mensagem que você quer chamar para a sua arte. Então, processo criativo, ele exige o quê? Base técnica, né, conceitual, dos fundamentos, né, que a gente conversou um pouquinho atrás, dos fundamentos da arte se pratica. Tem uma ideia do Lanteri que diz que a excelência só é permitida para aqueles que dominam as habilidades do seu ofício. Então, o pré-requisito é dominar as habilidades do ofício, né? Saber, por exemplo, manipular, né, composição. No caso da pintura realista, o claro escuro, a escala tonal, né? Saber representar o que vê, né, dentro do conceito técnico. Do processo criativo incluiria o quê? Experimentação, né, e experiência. Então, ter muito treino repetitivo, bagagem para dominar a técnica, que é instrumento de expressão. Né? Ter também condições práticas de incluir a intuição, a sensibilidade, a lida com a sutileza. Tá mente aberta para poder mudar de ideia. Que uma coisa que estou descobrindo agora, né, que faz parte do insight, é de que a gente tem muito essa pretensão legítima de colocar na tela aquilo que a gente imagina. Né? Então, a gente cria uma imagem mental e colocar na tela. Tá? Então, eu diria que o buraco é bem mais embaixo, porque a questão não é nem copiar o que vê, mas também não necessariamente colocar a imagem mental. Né? Então, assim, é uma interação um pouco mais complicada, porque você pode ter um ponto de vista inicial, um esboço, uma ideia preliminar, colocar na tela. E a parte complexa que eu vejo na pintura dos mestres é de que eles lapidam. Então, assim, eles se colocam de um jeito diferente. Em vez de tentar alcançar um determinado objetivo, intento, etc., eles deixam o campo aberto para poder manipular. Então, assim, eles manipulam a pintura mudando o parâmetro. O parâmetro é de estar a serviço da obra. Então você se desdobra, você se esmela, você volta atrás, deixa o campo aberto para poder comunicar da melhor forma possível. Então, em vez da obra ser veículo da expressão do pintor, do artista, etc., é o contrário. No nível mais alto, no nível do mestre, é o pintor que se torna veículo da pintura. Então é outra pegada. Então, o processo criativo tem a ver com a proposição de uma questão técnica, visual, com cor, de chave tonal, né? Então, por exemplo, chave tonal você tem o claro escuro, na linha de Caravaggio, com branco, tem uma incidência forte de luz e todo ambiente escuro. Ou você tem uma pintura de chave alta, né? Chave alta é quando tem uma grande área clara, né, e pouca parte escura para a leitura. Então, tecnicamente é isso. Então, o processo criativo tem a ver com o campo restrito, que você delimita, né, para você poder atuar. Dentro desse campo de atuação, né, você tenta se mobilizar para comunicar da melhor forma possível. Tá? E aí não tem regra. Então você não se prende a um formato no seu processo artístico? Então, tem um formato que é o estilo pictórico. Tá? Então o estilo pictórico tem a ver com a concepção. Né? A concepção do pictórico consiste em você representar a luz
movimento, né? Então, se você fala de representar o movimento das coisas, então você pode ter uma cabeça, um estilo mais linear, que é representar o objeto no seu grau mais alto de nitidez. Então, essa é a característica típica da pintura linear, que representa o ser das coisas. Então, em termos de imagem, você procura representar o ser. Para representar o ser, você tem que definir bastante o objeto. Já a pintura pictórica, ela procura o movimento e luz. Então, do ponto de vista do fundamento, se você busca representar o movimento, você não está representando aquilo que é, é aquilo que está acontecendo visualmente. Né? Então, você representa o movimento, que é o transitório, né? Que é o estado de uma coisa para outra. Então, você representa aquilo que não é, é aquilo que está acontecendo. Então, aí, para isso, você tem que organizar mental e conceitualmente a pintura como imagem. Né? Não, então, não ficar na definição, mas ficar no movimento das massas. Massa, grosseiramente falando, é área de claro escuro de cor na pintura. Então, o exemplo do estilo pictórico é Rembrandt, por exemplo. Rembrandt, Velázquez. Então, às vezes o pessoal pega, olhando esse tipo de pintura, diria, né? Ah, é meio borrado e tal. Então, não é que é... Bom, a aparência é borrada, mas a ideia dos caras era tentar representar a imagem não de uma maneira estática. Né? Então, esse borrado, quando você toma a distância, se configura. Porque ele está tentando representar um movimento, uma figura que, por exemplo, é estática porque está posando, por exemplo. Então, mas esse é o fundamento. Então, de certa forma, esse fundamento, para ser pictórico, ele está circunscrito a um limite. Tá? Então, o fato de ter limite não significa que a pintura ela é fechadinha, etc, etc, etc. Então, um exemplo que muitas vezes eu dou para aluno é o seguinte, mas você chega e fala assim, olha, se existe um campo fechado com regra, então não existe espaço para experimentação, certo? Então, traço paralelo, futebol. Futebol está fechado nas quatro linhas, não pode pegar com a mão, existe falta, né? Tem limite, regra. Então a pergunta é, então por que existe limite e regra dentro das quatro linhas? Não existe experimentação nem a criatividade? Existe. Então o jogador, você fala que o jogador brasileiro é criativo? Ou existe experimentação tática? Então não existe essa visão binária, né, de que se tiver liberdade, ou para que haja liberdade criativa e experimentação, não pode ter regra, entendeu? Percebe? Acho que não existe esse tipo de correspondência, entendeu? Além de pintor, você dá aula em seu curso, né, utilizando várias técnicas de desenho e pinturas. Qualquer pessoa pode se tornar um artista? Aí complica, porque... Meu paralelo seria o seguinte, se todo indivíduo que é alfabetizado, ele vai se tornar um grande poeta, um grande artista? Não, o cara ele pode ser um pintor. Então, assim, aí eu acho assim, aí depende do ponto de vista. Né? Então, naquela hora eu falei do artista como aquele cara, quem fala muito bem disso é a Fernanda Montenegro, num vídeo, numa entrevista, que ela fala assim, né? O que é necessário para o cara se tornar um artista? A resposta dela é baseada em Rio, que diz o seguinte, vá fazer outra coisa. Tá? Vai trabalhar num banco, como advogado, isso aqui. Se você tiver um estado tal de desassossego, de insatisfação, então você volta para lá. Porque falou assim, que o grande problema hoje em dia é que todo mundo quer ser artista. Ninguém quer ser ator. Tá? Então, artista hoje em dia é sinônimo de celebridade. Então, por isso que eu entendo o viés da sua pergunta. O artista é aquele cara que, de repente, atinge um nível mais alto de expressão, isso aqui. Mas como a gente vive na cidade do entretenimento, a cidade contemporânea, pós-moderna, é a cidade do entretenimento. É a sociedade do tédio, da ausência de sentido. Então, a maneira que as pessoas têm de ocupar o seu lugar, tal, de novo, legítimo, é querendo ser artista, que é equivalente a um ser especial, que entra na história do status. Né? Então, o cara que quer ser especial, quer ser tratado como tal, como celebridade. Então, aí, por isso que eu falei, desse ponto de vista, eu não quero ser artista, eu quero ser pintor. Agora, do ponto de vista que você tá falando, eu entendo que é ser artista no sentido de que é aquele cara que tem pretensões mais elevadas, que talvez queira, né, se expressar ou comunicar algo, né, num nível mais transcendente, aí é o seguinte, é igual a correspondência seria um grande poeta tal, porque é alfabetizado. Então, não existe garantia. Então, vai depender se o cara domina as habilidades do ofício, se obedece uma predisposição, vocação, que você falou, chamamento, se ele tem a sensibilidade, se ele tem a atenção,
se ele realmente tem algum conteúdo para comunicar. Então o buraco é bem mais embaixo. Então, eu sou avesso um pouco a essa ideia de, olha, tudo aquilo que você quer ser, você vai conseguir. Então, essa promessa aí é bem de propósito de autoajuda. Nada contra, mas não é verdade. Então, não é o que você quer, você vai ser. Entendeu? Então, eu quero ser mestre, você não tem garantia alguma. Sou adepto dessa ideia. Você sendo professor e as pessoas que te procuram aqui, você conseguiu identificar nos processos iniciais que a pessoa tinha um alinhamento para poder seguir nessa condição que ele veio te procurar, para poder entender a arte, ele como artista, essa... Muito complicado hoje em dia, porque assim, aí tem que entender outra coisa. Para além da ideia de sociedade contemporânea, né, presa ao próprio tédio e tal, é uma sociedade presa ao próprio ego. Então é muito interessante o seguinte, né, o fenômeno. É uma sociedade massificada, cheia de indivíduos egocêntricos, narcisistas, entendeu? Então, é muito complicado você... Né, e outro aspecto também fundamental. É uma sociedade ultra-racional, pragmática, voltado para um objetivo finito, imediato, etc. Pintura de belas artes, ela, eliminando, exceptuando o sistema acadêmico tal, que visa a precisão mecânica, né, outra possibilidade é você se ater a uma sensibilidade, a uma atenção ao que acontece à sua frente, abrindo mão de esquemas racionais, mecânicos, utilitários, etc, etc, etc. Então é uma sociedade que não... esse é o paradoxo, né? Que para ser intuitivo hoje em dia, né, precisa deixar de lado esse viés matemático e mecânico. A nossa sociedade é feita de indivíduos autômatos, né? Fragmentados, né? Então é monolítico. Então é muito difícil você... Então o momento histórico é muito complicado, porque as pessoas não são intuitivas, né? Elas não são tão sensíveis assim. Eu acho que elas são, pode ser que você falou, altamente emocionais, mas eu acho que o pré-requisito é tentar exercer o autocontrole, entendeu? Para ter acesso a coisas maiores, né, mais elevadas. Por isso que eu acho muito difícil assim, você pegar um indivíduo, um aluno, né, porque a sociedade ela pré-formata pessoas de determinado tipo. Bem fechadinho, bem racional, bem imediatista, com a visão curta e por aí vai, entendeu? Infelizmente, nosso tempo não ajuda, não é favorável. É necessário o artista ser acadêmico ou ele pode ter um talento sendo autodidata? Sua opinião, né? Então, é assim, eu fiz aula com o meu professor que era acadêmico e tal, então é esquema, né, de suas regras, lições, etc. Aí tem o estilo acadêmico, que é o que está em voga no mundo, é esse acadêmico linear, que é diferente, por exemplo, do estilo linear renascentista. Tá? Então tem essa pintura linear acadêmica surgiu a partir do século XVIII, e tomou força no século XIX. Então minha formação, né, depois que fiz o curso com Pedro Alza, foi na direção do estudo dos barrocos. Então eu saí da base acadêmica linear, para começar a estudar como autodidata o pictórico e tal. Então, na verdade, foi a recusa de um sistema. Aí o Harold Speed chama esse sistema acadêmico linear, né, ele coloca como característica, né, a precisão mecânica. Né? Então, a precisão mecânica é essa de saber medir, saber controlar, né, quase cientificamente o claro escuro e por aí vai. Aí se ele chama de precisão artística. A precisão artística é essa que ultrapassa. Né? Então, só que ele fala o seguinte, né? Tem uma coisa interessante que é que o grande problema é que, em geral, o cara que tem um grande ímpeto intuitivo, criativo, toda essa gana, ele pode ter muita vontade de querer se comunicar ou comunicar algo, mas não ter a bagagem técnica, o repertório técnico, que é técnico, instrumento de expressão, para poder comunicar. E por outro lado, o cara que tem um domínio técnico bom, ele pode ficar tão fascinado com a própria técnica, ou com a técnica, que é de fato um campo fascinante,
que ele deixe de comunicar alguma coisa. Então, de novo, a gente cai num mundo binário e fechado, entendeu? Então, e acho que esse é o problema, entendeu? O nosso mundo, ele é binário. Então, a nossa questão difícil é que essa visão binária, ela é do tipo racional, né? Que divide as coisas entre duas, né? Entre dois opostos. Então, a pintura realista, eu acho, né? Incluindo a intuição, com análise, técnica, etc., conceito também, você pode tentar transcender, tentar... Não é nem caminho do meio, entre dois opostos, entendeu? Transcender para uma terceira, quarta, quinta, sexta via. Então, essa é a parte difícil. Só que para você ter acesso a essa visão fora, né, da visão monolítica, fechada e binária, você tem que saber em que mundo você vive. Você tem que ter a ideia de quais as características da sociedade atual, qual é a cultura, quais os valores, ou a ausência deles que estão vigorando. Então é um processo que vai além. Vai, né? Porque tem muita dessa, como você está colocando assim, na sua fala, a sociedade tem muita interferência ou envolvimento nesse processo artístico. Total. E aí, infelizmente, não é favorável. Tá? Então, assim, por isso que o interessante é a gente ver sociedade de indivíduos atomizados, com cabeça massificada. Só que via consumo, eles acham que são indivíduos. Na minha opinião, eu não acho. Na minha opinião. Posso estar muito equivocado e tudo bem. Tá? Mas o que eu vejo, assim, é em aula. Né? Quando você busca o caminho de belas artes, adentrando questões mais profundas, você tem que saber o que é seu e o que é coletivo. O que eu percebo é que quando o aluno ingressa no ateliê, toda a fala dele, resposta, contra-argumento, etc, etc, toda a fala dele é pré-programada, pré-formatada, é clichê e por aí vai. Então, por mais que ele tenha até o questionamento, então, o próprio questionamento também é previsível. Então, sabe, isso me deixou, na verdade, assustado. Tá? Então, hoje em dia eu estou falando com uma certa calma, mas com o tempo, eu falo, nossa, as pessoas falam muito de mim, de mim, de mim, de mim, de mim, de mim, eu, mas não tem um eu. Né? Isso aqui é maluco, entendeu? Então, assim, infelizmente, a sociedade hoje não ajuda, né? Mas vivemos em sociedade. Então, a caminho, e aí, o ponto também é assim, o caminho do mestre é o caminho do indivíduo. Mas é engraçado, não é um indivíduo egoísta. Eu acho até que é um indivíduo generoso, porque ele compartilha, via obra, né, das suas experiências, das suas vivências. Problema, as pessoas não enxergam. Entendeu? Então, eles têm uma vivência profunda, é instigante, interessante e tal, que sai da lógica de obra como mercadoria, mas ninguém vê. Então, por isso que não sou tão otimista assim, tá? Infelizmente, não sou tão otimista. Eu te entendo, eu te entendo. Qual o significado e importância da arte para a sociedade? E se o artista ele pode ser considerado um transformador social através das suas obras? Eu ia ter resposta, né? Não dá. Não, o máximo que ele pode fazer é o seguinte, para o indivíduo que tem uma certa, que acho que é o perfil do ateliê, né? É o perfil do aluno que desconfia de que existe algo além. Tá? Que olha e fala, não, tem uma coisa estranha que eu não sei dizer o que é. Tá? Eu diria que existe um problema, na verdade, não é só circunscrito ao Brasil, né? Planeta. Entendeu? Sim, sim. Aí é o cara que pega e fala, tem alguma coisa estranha, não sei o que é. Então me lembra um pouco o filme do Matrix. Tal, né? Sim. E aí ele começa a aprofundar a sua prática, tem obstáculo na prática que coloca em xeque essa visão massificada tal. Então é muito interessante, né? Porque esse conflito que ele tem é porque a resposta que ele tem é a resposta pronta, automatizada, mecânica de massa. Para adentrar, aprofundar a sua prática, ele vai ter que começar a se colocar no lugar do indivíduo. Então, é a partir daí que começa a gerar todo o problema. Então, assim, essa resposta é individual. Então, a resposta é só pergunta. A pintura como veículo de transformação social eu acho muito complicado, porque a arte hoje ela se transformou em um campo ou do entretenimento, que é se a gente vive na cidade do tédio e da ausência de sentido, em
Então, a arte é aquela que tenta entreter o indivíduo. Então, ela deixou de comunicar coisas profundas faz tempo. Né? Sim. Então, ela tenta mais o quê? Transgredir, chocar, romper, né? Quebrar barreira e por aí vai e tal. Então, é uma jornada, é um viés, né? Artístico, de arte voltado para fora. Né? O que a gente está comentando é uma jornada voltada para dentro. De busca de autoconhecimento, autopercepção, autoaperfeiçoamento, autoconsciência, ter uma visão em profundidade da sua relação com as coisas, com o mundo real, com o mundo visível. Né? Então, assim, como a pegada ela é voltada para dentro, o máximo que pode ser feito é comunicar essa experiência com gente de fora. E ainda para quem quiser ouvir, ver e por aí vai, entendeu? Mas o ambiente não é favorável. Porque esse é o ponto, né? As pessoas não estão mais... Elas perderam a capacidade de observar, contemplar, analisar, perscrutar, né? Então, porque é um jeito diferente de usar a inteligência, né? Hoje em dia, usa a inteligência para transformar tudo em negócio e ganhar dinheiro de maneira primária. Ótimo, tem que pagar a conta, é isso mesmo. Só que para um pintor, um artista tal, deveria ou poderia ser outra coisa. Não, virou um ramo como outro qualquer. Então, eu não sou muito otimista em relação à arte, porque em vez da arte ela ser imune a esse tipo de influência, ela se tornou um negócio também, então já era. Existe uma produção artística, a gente até falou isso nos seus comentários, né? Que tem muitas obras espalhadas pelos campos das cidades e que não são percebidas. Isso tem muito a ver justamente com uma sociedade alienada, nesse processo atual contemporâneo que a gente está vivendo aí agora, né? Porque as pessoas não estão mais se atentando ou perdeu-se a sensibilidade de poder enxergar nos meios que ela convive, no seu ambiente, né? Situações ou coisas ou, enfim, informações que poderiam agregar ao seu dia a dia. Então, por exemplo, desde a minha infância, eu sempre tive um olhar, hoje eu consigo entender que era um olhar já cultural, porque sempre olhei essas estátuas de bronze, não como algo que está ali ocupando um espaço dentro de uma praça, mas eu queria entender o formato, como que foi feito aquilo, saber o nome do artista, né? Você vai para vários terrenos, né? Vários campos, e você vê muitas obras espalhadas, só que a gente está muito atento a isso devido a uma sociedade que hoje está muito alienada. Não sei se você também tem essa... Tem. Então, é o que eu falei. Ou, por outro lado, né, existe a possibilidade hoje de nicho. Graças a, por exemplo, a internet. Tá? Então, assim, antigamente só teria acesso se tivesse numa revista, num jornal ou mesmo no canal aberto. Tá? Então, existe uma Sim. grande disseminação, divulgação, mas dentro daquela arte tida como convencional ou aquilo que era aceito. Né? Então, existia um monopólio não só da verdade, como um monopólio estético também. Então, assim, graças à internet, a gente tem uma abertura hoje. Então, em vez de tentar revolucionar alguma coisa ou transformar socialmente, o que você pode no máximo fazer é criar um nicho. Então, aquelas pessoas, né, que têm acesso, né, ou querem ter acesso, até tem um canal aberto. Né? A única possibilidade que eu penso em transformação social é quando existe um movimento grande, né, massificado mesmo. E aí um artista, ele se torna o porta-voz disso, tá? Mas é diferente, então. É que existe então uma demanda social dentro de um contexto cultural e que na verdade precisa de um indivíduo para que consiga catalisar e capturar essa demanda e desejo social. Aí eu concordo, mas é que tá, não é que o indivíduo ele transforma, é que existe uma demanda interior e esse indivíduo é capaz de capturar essa demanda. Então ele vocaliza essa necessidade. Entendeu? Agora, tirando isso, acho muito difícil. O máximo que tem é nicho. Posso ter errado. Sabe o que eu acho? Aí é uma opinião minha. É assim, o que eu vejo quando a gente está no meio, né, desse processo social, cultural, o que eu mais percebo é a falta de um incentivo, né? Seja do governo, seja de empresas privadas, é como você falou no decorrer da nossa entrevista aqui. Tudo está perante uma condição de consumo, de ego, de aparecer, ainda mais agora que a internet massificou muito isso.
Então a gente não vê hoje as pessoas entenderem ou ter um incentivo, né? A própria escola hoje também, enfim, né? A gente vai tocar nesse assunto, mas assim, a própria escola hoje já não é mais um incentivador à cultura. Por quê? Porque hoje se tornou um local de extrema violência, onde o próprio professor hoje, agredido, ele não se sente motivado a ser um agregador, né, de informações, porque os próprios pais dos alunos também fortalecem essa condição de violência do filho contra a escola, contra o professor. Então, mas isso aí que está falando, né? O que é isso aí, na verdade? Se parar para analisar, essa lógica da transgressão. Então, por exemplo, no esquema tradicional, você tem respeito ao quê? Ao legado, à herança, hierarquia, né? Respeito à hierarquia. Não é verdade que tudo é igual, entendeu? Existe diferença de nível. Então, o problema da sociedade da transgressão é que tenta romper tudo e quebrar tudo. Então, no fundo, o que você tem, na verdade, esse sintoma é disseminado. Então, assim, aí que precisa ter uma certa atenção. Essa coisa de respeitar a hierarquia, a ideia da autoridade, que é o professor, né? O aluno tem o seu lugar, né? Então, se perdeu, entendeu? Então, assim, eu acho que o sistema não colabora. Então, o que no máximo pode existir, que eu sei, assim, de escolas, assim, que tem uma união enquanto comunidade, então, professores, pais, diretores, todos participando, então, todos eles se mobilizando para a melhoria do ensino, do currículo. Então, mas pode ver, é nicho. Se você parar para analisar, você se mobiliza sem saber contra o sistema que vigora e você se mobiliza em grupo em prol do bem comum. Então, o que se perdeu é o bem comum. Então, lá atrás, na arte tradicional, né, o que se visava? O bem, a verdade, bem, a verdade e o bom. O belo, desculpa, o belo. Só que isso ficou fora de moda. Então, quando você tenta transgredir e essa coisa se dissemina, quebra tanto que você não tem nem mais base, você perde a referência. Eu acho bem interessante isso, porque assim, por exemplo, né, até meus 30 anos eu era uma pessoa totalmente assim, leigo, né, que desconhecia totalmente a questão da cultura, né, com 30 anos, porque eu não tive acesso, não é que eu não tive acesso, na verdade eu não tive incentivadores. Certo. Né, e também cabia a mim também, né, eu querer mudar a minha condição, mas enfim, até meus 30 anos eu não tinha esse olhar. Aí, hoje é meu mentor intelectual, né? Ele que chegou e falou assim, vai para a Pinacoteca. Mas eu falei assim, mas o que eu vou lá fazer na Pinacoteca ver um quadro que eu não sei do que se trata aquela pintura, aquele desenho. Vou ver ali um monumento que também não sei qual é o significado daquele monumento, daquela obra. Aí ele falou para mim assim, então, vai uma vez, vai duas, vai três. Pergunta lá para as pessoas, para o monitor, alguém vai estar lá encostado e conhece aquela obra. Vai perguntar. Hoje, uma das coisas que eu mais gosto de fazer é em exposição. Por quê? Porque eu me permiti, né? Eu procurei me informar, me encantar e descobrir um universo de possibilidades, de vários temas ligados à arte, que eu acho que as pessoas, dentro mesmo de um nicho, talvez desconhecem. Porque falta essa coisa da busca, né? Do entendimento. Então, é isso que eu estava falando. Se pensar bem, nasce com a pulga atrás da orelha. Você teve a sorte de encontrar alguém que te orientasse, então tem uma mobilização interna e um incentivo externo. E aí você vai dar andamento para a coisa. Então, infelizmente, acho que é por aí mesmo, entendeu? Está preso ao indivíduo. Né? Então é muito interessante, né? Uma cidade que prega tanto, né, a figura do indivíduo, que na verdade não é. Deveria prezar individualidade, mas não é individualidade, é individualismo. O individualismo tem um caráter mais do tipo narcísico, egoísta, tal, né? E de repente, assim, são esses acidentes que acontecem, mas aí você tem que ter uma certa sensibilidade, uma intuição para te dizer, não, pode ser por aqui. Acho que é isso que está faltando mesmo. Então, se não tiver um indivíduo hoje que desconfia minimamente das coisas, não vai. Uma pré-escola agora. Qual a importância da educação artística na escola com o objetivo de estimular, né, e desenvolver a habilidade do aluno para pintar? Então, aqui tem muito pouco vínculo, porque o que acontece com o desenho artístico, o desenho geométrico e tal, o viés, né, ou é massificado, né, ou ele é mecânico,
ou ainda ele tem um viés matemático. Então o viés do, por exemplo, desenho geométrico, ele é mais do tipo racional. Então, infelizmente, tem nada a ver a abordagem curricular de desenho geométrico, educação artística para, por exemplo, pintura de belas artes. Tá? São totalmente apartados. É que é um jeito interessante, assim, né? Diria, né? Que o sistema na escola ele é racional, preso a um método, né? Mas assim, cujo caráter é dar acesso a um número maior de pessoas. Então, necessariamente, ele é um sistema burocrático. Uhum. Tá? Já o sistema de belas artes, tá? Tudo bem, tem o acadêmico que também tem o viés massificado, tal, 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 tal. Aqui, a gente procura, dentro do estímulo linear, promover uma capacidade individual de processar, de organizar, de intuir, por aí vai, entendeu? Então, é radicalmente diferente. Um sistema, ele é previsível, premeditado, linear, sequencial, né? Já o intuitivo, ele tem um programa, tem uma sequência, mas ele não respeita, por exemplo, a ordem do tempo, como um esquema massificado, racional. Então, por exemplo, na escola formal, você tem um período, né, de tantas horas, um semestre, a nota ali, então, necessariamente, você está domesticando para que os cérebros funcionem mais ou menos igual. Já no sistema intuitivo não tem essa correspondência em termos de entendimento, entendeu? Então, o caminho individual e muitas vezes a intuição não obedece esse tempo aí pré-determinado pelo sistema massificado, entendeu? Então, não tem muito a ver mesmo. Como professor, você consegue identificar essa questão individual e respeitar essa condição para que esse aluno ele possa evoluir dentro das suas condições? Então. Sem você dar aquela aula padrão, ó, todo mundo tem que fazer o que eu estou fazendo. Não funciona. Você dá sua liberdade para aqueles... Então, aula em grupo, atendimento individual. Então, é assim, aí tem uma outra questão também interessante, que existe uma maneira pré-formatada e até certo ponto clichê, né, do aluno falar, pensar e por aí vai e tal. Então, essa é a parte massificada. Agora, as questões... em função das quais as pessoas aprendem mais rápido, devagar, aspectos emocionais, porque elas são travadas, a maneira como elas lidam com a falta, né, os próprios vícios, é totalmente individual. Tá? Então, não tem como você conseguir desenvolver um bom trabalho se não tiver essa percepção de como cada aluno, né, pensando em indivíduo, funciona. Você tem que necessariamente compreender. Quando você passa a compreender como ele funciona, aí sim, na sua individualidade, aí a coisa tende a se desdobrar de maneira melhor. O processo criativo do artista, ele deve se enquadrar em regras para poder se expressar a sua arte ou ele pode ser experimental? Tá, e volta para a história de ter regra. Se tiver regra, não existe experimentação. Então, por exemplo, se você pensar na pintura pictórica, né, a regra para poder ser pictórico é capturar o movimento. Então, de certa forma, seria o seguinte: para você ser um pintor pictórico, você não pode definir a imagem no seu maior grau de nitidez. Tá? Porque se você fizer isso, já deixou de ser pictórico. Então, essa é uma regra. Agora, então, beleza, então eu não posso definir. Mas se eu não puder. Então, aí o problema é: todo mundo tende a querer definir muito a forma. Por quê? Porque é seguro. É seguro, previsível, eu me sinto confortável. As pessoas olhando para uma pintura bem definida, aí, por exemplo, parecendo até fotográfica, as pessoas vão falar, nossa, que habilidade que você tem, puxa, parece foto e por aí vai. Né? Então, as pessoas que procuram até esse conforto ou até autorização de terceiros, podem buscar esse tipo de pintura. Já no pictórico, porque o buraco é mais embaixo. Para você poder trabalhar abrindo mão desse alto grau de nitidez, você tem que apelar à intuição e ao risco. Entra a experimentação. Então você tem a regra experimentação. E aí não tem regra também. Então como é que você... Porque dentro do estilo pictórico, né, então pensando no barroco, ou pintura pictórica do século XIX, tem tantos pintores de estilos individuais. Então tem o estilo Ue maiúsculo,
que é o pictórico, um E minúsculo, que é o estilo individual. Então, dentro do sistema pictórico, você tem um Rembrandt, e tem um Vermeer, e tem um Velázquez. Só que eles são bem diferentes entre si. E todos eles são pictóricos. E aí? E cada um acabou desenvolvendo dentro desse campo maior as suas próprias questões. Então, aí que entra a experimentação. Então, o estilo, aí que eu diria que é mais fundamentado, não é aquele que tem um verniz diferente, entendeu? Então, é um verniz é mais dourado, um verniz mais amarronzado, mais dourado, sei lá. Não é o verniz. O estilo está associado a uma concepção. Só que esse estilo baseado em concepção tem a ver com a própria maneira peculiar como cada um propõe uma questão e a resolve. Então, essa maneira de você pensar, resolver com profundidade, né, com elaboração ao longo do tempo é que você pode chamar de estilo. Tá? O grande problema é que volta para a história da mercadoria. Né? Nossa, esse cara tem um estilo sofisticado. Ah, é porque que ele tem um estilo sofisticado. Você viu o relógio dele? Você viu o carro que ele anda, que ele usa? Então, de repente, é um cara assim, sei lá, grosseiramente falando, né? Um cara tosco que comprou aquele carro. Então, nossa, ele é um ser sofisticado. E aí? Porque ele... Então, o estilo hoje em dia tem essa pegada, entendeu? Então, tanto que, para mim, não faz o menor sentido no campo artístico as pessoas falam, não, olha, você primeiro precisa se defender. Você primeiro precisa ter o estilo. Então não faz sentido, porque significa então que o ponto de partida é a busca do estilo. O pessoal pega e fala, não, preciso primeiro me definir. Eu falo, não, quem consegue se definir tão facilmente assim? Que nem você falou, né? Para poder implementar, descobrir qual a tua vocação, não demora muito tempo. Então é uma busca interna, uma busca de si mesmo. Então como é que o cara chega e fala, não, é assim que eu me defino. Meu ponto de partida é esse aqui. Essa é essa. Então tem uma coisa estranha. Então significa que talvez seja superficial. Né? O Uri está confundindo essa lógica do ser com a lógica da mercadoria. Ou seja, eu posso comprar um rótulo para ser tal pessoa? Entendeu? Então esse é o ponto. Então assim, você pode também então se colocar como mercadoria comprando um rótulo. Oh, sou uma pessoa que se define assim. Não está estranho? Eu acho isso interessante porque assim, uma vez eu conheci um especialista de arte. E a gente estava conversando, eu falei, olha, eu viajo muito assim, né? Eu tinha essa possibilidade antes de viajar para alguns cantos aqui do Brasil. E eu, para onde eu ia, eu queria conhecer a obra artística popular de um determinado, né, artista local, por exemplo. Aí conheci lá Beto Pezão. Adorei conhecer esse cara, eu gosto das obras dele. Para mim era a obra. Quando eu mostrei para ele, falei, não, isso aqui não é a obra de artista, não. Mesmo considerando que tinha lá o processo anatômico, né, porque ele faz uns bonecos, né, uns retirantes nordestinos, porque é Beto Pezão, porque ele acabou criando, né, esse personagem nordestino com um pé grande, que era uma forma de poder equilibrar o boneco. Né. Então é uma obra peculiar, né, e muito interessante, e se você for olhar, não precisa ser acadêmico para poder avaliar se aquilo é uma obra de arte, não, mas tratando-se de uma obra popular, não deixa de ser uma obra. Só que falou, não, isso aí não é uma obra. Aí ele mostrou as obras que ele considera, que é o olhar dele naquele que ele buscava. Que no meu olhar, não era. Não é. É, isso é muito complicado. Muito complicado. Você já se deparou com isso já? Já, porque assim, o grande problema todo é que nem em arte conceitual diz, o que é arte? Aí a pergunta é, o que não é arte? Tudo é arte. Tá, então tem um vídeo muito bom do Iber Meros que fala, não, tudo é arte, se você defini-la como tal. Então a partir do momento que você pega parte desse pressuposto que arte é aquilo que você define como tal, significa que arte é aquilo que você define verbalmente. Então por isso que aí volta para a questão do ser artista, entendeu? Então, o que é dito também, qualquer um hoje em dia pode ser artista. Então, aliás, eu tinha muita encrenca, às vezes, assim, por causa disso. Né? Então, as pessoas querem ter um monopólio, né, do ser artista e tal. Então, ficava naquela coisa assim, do tipo, ah, olha, isso é pintor, acadêmico, tradicional, então isso não é, né, essa arte já morreu, então, se a arte morreu, então eu não sou mais artista. Aí tem uma hora que enche tanta paciência, que você fala, puta, quer saber, meu, quero descer do planeta, quero, para o planeta que eu quero descer. Então, a partir daí, eu falo, quer ficar com o rótulo? Pode ficar à vontade.
Então, a partir daí que eu comecei a pensar no, na ideia do ofício. Então, para mim, mais importante hoje em dia do que ser, querer ser artista, é querer ser um artífice, um pintor, pintor e desenhista de belas artes, dentro do estilo pictórico. Acabou. Ninguém precisa mais brigar por causa de rótulo, entendeu? Sim, já coloca um... É que, na verdade, é uma briga egóica, não? Quem tem o rótulo? Eu ou você? Vamos tirar para o ímpar aqui para ver quem tem o rótulo? Para mim, pode ficar. Então, por quê? Porque eu descobri um outro caminho que é muito mais saudável, manter a minha sanidade mental, de você aprofundar as habilidades e as questões do seu ofício. Acabou. Para mim, já basta. A pintura, ela pode retratar o estado emocional do artista, né? Inclusive sendo um processo de terapia? A pintura pode retratar o estado emocional do artista, inclusive sendo um processo de terapia, na sua, no seu modo de expressar? Com certeza. Então, quando você quer aprofundar a tua pintura, desenho, necessariamente você tem que lidar com teus piores fantasmas, monstros, medos, vícios, faltas, deficiência e por aí vai. Então, se você quiser... Porque tem um negócio que um ex-aluno falou que eu achei bem interessante e cabe, né? Porque ele falou o seguinte uma vez, né? Eu tô tentando fazer de tudo para não atrapalhar o desenho. Então, assim, tem um texto que eu peço pro pessoal ler que é do... um livro, na verdade, é A Arte Cavalheiresca do Arquiluz, né? Então, ele fala de que transcendência equivale à eliminação do ego, da intenção, de finalidade, etc. Então, a transcendência dentro da... que pode ser utilizado dentro das belas artes, tá? Pode se pegar emprestado. A transcendência é essa ultrapassagem, né, do ego em prol de algo superior e mais elevado, tá? Que talvez remeta ao sagrado. Tá? Então, para que você não atrapalhe a pintura ou o desenho, você tem que saber qual o pior dentro de você. Tá? Aquilo que atrapalha é o pior, em geral é o pior. Então, em geral, tem a ver com o quê? Incerteza, insegurança, imprevisibilidade, instabilidade. Né? Então você procura se cercar, né, de tudo aquilo que pode te munir, dizendo que você tem um êxito assegurado. Tá? Mas quando você quer aprofundar algo, você tem que se preparar para que possa abrir mão de tudo isso. Então tem um aspecto que eu diria que é emocional, estrutura mental e terapêutico também, entendeu? Então, que tem a ver com esse levar em conta a autopercepção, autoconhecimento, autoconsciência, né? Ou seja, olha como é diferente. Então, você pode se enxergar através da prática, né? E a pintura, ela te revela todas as suas deficiências para você poder se aperfeiçoar. Então, olha como isso vai na direção contrária daquela ideia de buscar meu estilo, me autodefinir, comprando um rótulo. Então, eu finjo, finjo ser aquilo que eu não sou. E como que você fica a tua falta, tuas faltas e tuas imperfeições? Ah, finjo que não existe. Finjo que não é comigo. Então, tem nada mais pós-moderno do que isso. Finge que não é com você. Entendeu? Em nome de uma visão ególatra. Tá? Então, tem que ter necessariamente essa sinceridade, então, esse aspecto fundamental. Essa prática de colocar a arte para criar o equilíbrio da sanidade, né? Então, nesse ponto, a arte poderia servir para buscar um caminho mais intuitivo, voltado... Que equilíbrio é difícil, vai, mas eu entendo o que você está falando, mas assim, pelo menos... É que hoje em dia eu sou um pouco mais pessimista, eu acho assim, que é tentar buscar, não equilíbrio, mas tentar viver com o mínimo de sanidade mental, né? Lidar com o seu pior, o pior dos outros, dentro desse mundo, entendeu? Então, a pintura, ela poderia, né? Proporcionar essa força mental para suportar aquilo que você vê. Então, é por isso que eu acho o seguinte, que tem meus perrengues na vida cotidiana e tal, mas se eu paro de pintar, desenhar por um tempo, né, eu começo a ficar meio, né, aí sim, desequilibrado. Começo a ficar meio atordoado, começo a ser atropelado pelas coisas. Então.
Então eu preciso voltar para o desenho para tentar buscar referência de como me conduzir, como me comportar, como encarar. Senão não vai. Perfeito. Pessoal, encerramos aqui nossa entrevista. Maurício, um prazer imenso. Quero agradecer a todos vocês aí, ó, Maurício. E aí eu agradeço muito a sua participação. Preencheu bastante, né, as informações aqui. Para mim é necessário, até porque eu estou bastante envolvido com essa questão também de artes, artes visuais e tal. Então foi muito bom falar com você, tá bom, meu querido? Valeu, obrigado.